Galera, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje está muito divertido. Bom, eu não vou estar mostrando meu rosto hoje. No vídeo de hoje eu não vou estar mostrando meu rosto, porque, tipo, eu tô muito feia hoje. Quando não foi! Então vamos lá, no vídeo de hoje eu vou fazer slime com maisena e álcool em gel. A gente vai colocar a primeira maisena, eu não vou colocar corante porque vai estragar o... Se não der certo, vai estragar. É só um teste, tá, gente? Vai estragar. Não vai estragar, não, mas eu vou estragar. Corante. A minha amiga tá gravando, por isso que eu tô gravando. É uma piada esses vídeos, vai. Agora eu vou colocar. Você tá vendo? Ai, meu Deus. Eu sou uma piada pro mundo. Tomara que dê certo, que eu não quero que estrague. Ah, não vai estragar, não. Acho que vai estragar. Não sei se vai estragar. Não treme tanto assim, né? Eu vou colocar bastante porque não pode estragar. Já tô estragando. Tomara que dê certo, porque se não der certo, eu vou acabar com a vida desse apogeu. Dessa pessoa que fez esse pedido. Ah, deu certo, tá gravando com certeza, né, comigo? Não estou pedindo pra se inscrever no canal porque vai estar aí no editor. O editor vai colocar aí. Agora eu já vou pegar. Ainda não vou pegar não. Tá ótimo. Eu vou ter que lavar isso tudo. Camilo! Meu Deus, esse vídeo tá saindo uma piada. Tá bom, já está ótimo de não vou colocar mais. Nem mais um pouquinho, viu? A gente vai colocar mais um pouquinho de maisena. Porque tá muito cremoso. Vocês não acham? Tá muito cremoso. Então vamos mexer aqui. Vou mexer. Tá dando certo. É que a gente tem que colocar mais um pouquinho. Como tá ficando. Tomara que dê certo. Tomara que dê certo, meu Deus. Eu não quero estragar a maisena. Maisena é cara, tá R$2. Coloquei mais um pouquinho de maisena. Espero que dê certo. E assim, o vídeo é palhaçada mesmo. Agora você pega no pé. Aí fica assim, gente. Fica muito legal. Mas não é aquele slime que estica. É aquele slime fofo que você pode tocar à vontade. Tipo massinha modelar. É, tipo massinha modelar. Isso que é a produção disso. E não dá pra colocar corante porque... Sei lá, porque ela é um pó que não gosta de cor. Então esse foi o vídeo, espero muito que você tenha gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no meu canal. E até o próximo vídeo e tchau!